Olá, pessoas do YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou a Ariela Maia e essa planta linda aqui, ó, é uma cica revoluta, uma planta bastante comum, muito utilizada em projetos paisagísticos. Essa aqui é do meu vizinho. Ela cresceu bastante. Eu lembro de quando ele plantou essa cica. Normalmente as cicas têm um crescimento muito lento, porém essa daqui cresceu bem rápido, olha. E ela tá aqui com bastante mudas, tem 5 mudas aqui no pé dela. E nós vamos retirar essas mudas. Ela tá com bastante telha de aranha ali, ó. E a gente vai tirar aqui e eu vou compartilhar com vocês como é que a gente tira as mudas e como é que planta, né? Eu fiz uma muda, eu fiz duas, na verdade, mudas de cica, cicinales. Tem vídeo no canal mostrando todo o passo a passo, o desenvolvimento da minha cica. Ela tá plantada no meu jardim, mas essa aqui, que é a Revoluta, eu não tenho ainda. Então, o vizinho nos deu as mudas, então nós vamos fazer aqui a retirada. Só que tem um probleminha. Aqui foi cortado a calçada para fazer o buraco para plantar a muda quando ela era bem pequenininha. E aí, como ela cresceu bastante, acabou ficando pequeno. Então, aqui o concreto tá meio que sufocando a planta, ó. Não dá para ter acesso. Então vai ter que cortar esse um pouco aqui do concreto para aumentar aqui o espaço, ó, para a gente poder tirar a muda e também para aliviar aqui a planta mãe, porque ela tá realmente asfixiada aqui, ó. Tá bem apertado o espaço para ela. Então, a gente vai falar pro vizinho cortar, né? Não dá pra gente cortar por conta da questão da energia elétrica, né? Que não tem. Então tem que ser o vizinho para cortar. Aí ele vai cortar e aí a gente vem aqui para poder tirar as mudas, porque não tem nem acesso. A cica cicinales, ela cresce, aliás, a revoluta, ela cresce até 2 metros de altura, mas ela fica com um caule bem grosso. Já a cicinales, que é a que eu tenho, ela cresce até uns 4 metros. O caule fica bem grosso também. Agora que já está cortado, nós vamos tirar aqui as mudas. Ele cortou só na parte onde estão as mudas, que ele tirou ali um pouco do concreto, né, para poder ter acesso e aliviar aqui o espaço, né, para a planta mãe, porque ela está bem sufocada. Então nós cavamos ali um pouco para afastar a terra e aí usamos o facão aqui, ó, e o martelo para poder cortar ali, separando a muda da planta mãe. O que que acontece se não tirar as mudas da cica? Acontece que as mudas, elas vão se alimentando da energia da mãe, porque as mudas, elas não vão, dificilmente elas vão criar raízes, né? Elas vão crescer e vão se desenvolver como galhos, né? E ela vai formar uma moita, né? Vai descaracterizar a planta, né? Porque aí ela não vai ficar aquela roseta, né, bonita que a gente costuma ver. Ela vai formar uma moita, forma uma moita de cica, né? Então é bom tirar as mudas, né? Porque aí você multiplica a planta e também você alivia ali para a planta mãe, né? Porque enquanto as mudas estão aqui nela, elas estão pegando a energia da planta mãe. Só depois que você tira as mudas e planta é que elas costumam enraizar. Porque aqui, mesmo em contato com a terra, igual elas estão, elas não criam raízes. Dificilmente elas vão criar raízes estando ligadas com a planta mãe, né? Então é importante tirar para poder aliviar aí a planta mãe. Mas se deixar a planta mãe morre? Não, não morre. Só descaracteriza a planta e vai virar uma moita, né? Aí tiramos aqui a primeira, foi a mais difícil, é a muda maior, né? Mas foi bem difícil quando eu vi, ela saiu. Mas deu um bocado de trabalho, porque essa muda aqui já tá bem grande, né? Mas vamos tirar ali as outras, né? Tirou a primeira, abriu o caminho, né? Aí fica mais fácil para poder retirar as outras, olha. Aí, ó, essa parte aqui, né, que foi cortada, ó, não tem problema. Você pode passar ali
canela é bom para evitar fungos, né? Mas eu não vou passar nada não, porque eu costumo não, já costumo não passar. Mas se você quiser passar uma canela aí para evitar fungos, pode aplicar ali na parte cortada, né? Para proteger a planta. Aí essa daqui, ó, já foi mais fácil, né? Essas outras mudas já foram mais fáceis para serem retiradas, porque tirando uma abriu espaço para ter acesso aqui nas outras, né? E olha, sai com bastante facilidade. Dá para tirar aí tranquilamente. É uma alavanca que seria legal aqui, né, para poder tirar, porém não dá para acessar por conta das folhas. Olha, essa muda que tá bem pequenininha, é bem mais fácil de tirar, né? Quando tá pequena assim, fica bem mais fácil. É, nós vamos tirar as outras aqui, o processo é o mesmo, e aí vou levar vocês comigo lá pra gente fazer o plantio. Dizem que, até já me perguntaram, né, que qual das cicas que tem perfume. E, sinceramente, eu só tenho a Cercinalis, né? Mas meus vizinhos, quase todos têm a Cica Revoluta. Ela é bem comum por aqui. E eu nunca vi perfume em nenhuma delas. Eu já vi a Cica Florida, mas eu não senti perfume. Dizem, né, assim, através de pesquisas que eu vi, que é a Cica Revoluta, tem perfume. Mas eu já vi ela florida e não senti esse perfume. Talvez tenha uma determinada hora que ela exale perfume, mas eu nunca senti, então não posso dizer para vocês, né? É sobre essa questão, né? Mas são plantas muito bonitas, bastante ornamentais, considero de fácil cultivo, e é fácil também de enraizar quando você tira ali as mudas e planta. Eu considero que elas enraizam com facilidade, pelo menos as minhas mudas de Cicinales enraizaram bem rápido, foi bem fácil. Eu plantei duas e as duas enraizaram. Então, eu considero aí bem fácil o enraizamento delas. As cicas são muito confundidas com palmeira, né? Mas elas não são palmeiras, não pertencem à família, só são parecidas, né? Elas pertencem à família Cicadaceae. Algumas pessoas conhecem como sagu também, né? Um dos nomes populares aí. É uma planta bem interessante, bem legal para se ter no jardim. É uma curiosidade também, a cica, ela reproduz assim pelas mudas, mas ela se reproduz também por semente. E a curiosidade é que para ela produzir sementes, não basta só ela florir e frutificar, você precisa ter duas cicas, você tem que ter uma muda macho e uma fêmea para que aconteça a polinização, para que elas produzam sementes. Que interessante, né? Aí aqui, ó, para fazer o plantio, eu peguei terra comum aqui. Na verdade, a gente está reaproveitando aqui uma terra que a gente tinha aqui, que estava plantada cebola. Aí a gente essa terra já estava com bastante esterco de gado, aí a gente acrescentou um pouco mais de esterco, vamos misturar aqui, para fazer o plantio das nossas mudas. Você pode plantar no substrato da sua preferência, ou pode plantar na terra comum do seu quintal também, ela vai enraizar independente aí do substrato. Ela é uma planta extremamente rústica, então não tem muito segredo aí nessa questão de substrato ideal, substrato perfeito. Ela é uma planta rústica, então qualquer tipo de terra que você utilizar aí, ela vai se desenvolver legal, ela vai enraizar e vai crescer, desenvolver bem bonita e bem forte. Misturamos ali, vou usar essas cuias que eu já tinha aqui, né? São cuias que eu desocupei de várias plantas, né? Que eu tinha aqui, eu passei todas as minhas plantas para vasos de cimento, então sobraram bastante vasinhos de plástico. Essa aqui é a cuia 21, é daquelas que normalmente a gente compra com plantas pendentes, né? Com uma alcinha de plástico ou às vezes uma correntinha. Então é essa cuia que a gente vai utilizar, que ela dá certinho aqui o tamanho das mudas, né? Então vai ser suficiente para elas enraizar aqui e desenvolver por um tempo. Aí é só acomodar, né? Põe um pouquinho de terra lá no vaso e acomoda a muda centralizada e preenche com o restante da terra para
segurar bem aí a muda e pressiona também para poder ela ficar bem firme, porque a planta ela precisa se sentir firme para poder enraizar. Então, dá uma boa pressionada na terra aí para que ela fique bem firme para poder enraizar com mais facilidade, né? E é esse o processo, coisa simples mesmo, sem segredo. Jardinar não tem segredo, gente. É só, muitas das vezes, sem informação, sem muito conhecimento, só com o básico, né, de jardinagem, você consegue plantar e cultivar qualquer variedade de planta, né? Muitas das vezes é o excesso de informação é que acaba confundindo a nossa cabeça, porque cada pessoa cultiva de uma forma e não tem o jeito certo e nem o jeito errado, né? Tem o jeito que dá certo. Muitas das vezes a pessoa não tem conhecimento nenhum de planta, nem de jardinagem, mas gosta de plantar e aí planta e as plantas crescem, desenvolvem super bem. Então, qual que é o segredo disso? Não tem segredo, né? Então, é simplesmente você gostar daquilo que você faz, né? Você vai perder planta? Vai. Mesmo que você seja um expert em planta, você vai perder plantas. Plantas vão morrer porque plantas são seres vivos e tudo que é vivo morre. Então, né, perder plantas é normal, né? Então, não existe isso. Ah, eu não sei cuidar, eu não sei plantar, eu não sei cultivar, né? É cultivando que a gente aprende. Então, não tem muito segredo, não. Então, e não existe pessoa com dedo verde ou pessoa com dedo podre também não existe. Depende muito é do cuidado que você tem, né? Eu não levo jeito para cultivar a horta, por exemplo, né? Eu não levo jeito para a horta, mas eu levo jeito para plantas ornamentais, talvez porque eu goste mais de plantas ornamentais, né? Já tem gente que tem a mão ótima para horta, que gosta de hortaliça, que gosta de cultivar plantas para o consumo e tem uma mão excelente. Mas isso não tem nada a ver com jardinar, e sim com o gostar, né? Eu gosto de plantas ornamentais e eu gosto de plantar, eu gosto de cultivar, eu gosto de cuidar, então se torna aí uma atividade prazerosa para a gente fazer, né? Tem planta que não dá certo? Vai, tem, né? Quando não dá certo é porque aquela planta não dá certo no nosso cultivo, ou no nosso jardim, ou com o nosso clima, enfim. Ou às vezes é um problema da planta mesmo, porque já teve planta que eu tentei, que eu lutei para conseguir cultivar e não consegui. E na segunda, terceira tentativa já deu certo, sem dificuldade nenhuma. E é assim, é normal, né? Depende muito da planta também, né? Todas plantadinhas já, agora é a hora de fazer a rega. É importante que essa primeira rega seja uma rega bem generosa. Estou regando aqui com a mangueira, deixando a água cair bem devagar para poder não espalhar a terra, né? Mas assim devagar, ela vai já regando, bem regado, vai absorver bem a água. E é importante essa primeira rega ser bem generosa, até sair bastante água ali nos furos de drenagem, para que a planta não se desidrate. Você tem a opção de cortar as folhas se você quiser, né? Mas se você quiser deixar com as folhas, pode deixar também. Isso não vai interferir em nada na questão do enraizamento. Com folha ou sem folha, ela vai enraizar. O importante é manter a terra sempre úmida para elas não desidratarem. Vai desidratar um pouquinho porque está sem raiz, mas mantenha sempre úmida a terra e mantenha a planta também em meia sombra. Ela é uma planta de sol pleno, mas enquanto ela está aí nesse processo de enraizamento, mantenha a sombra ou meia sombra, tira ela do sol forte, porque senão ela vai desidratar com muita facilidade e isso dificulta aí o enraizamento. Mas aí agora, ó, rega generosa, coloca lá no local, né, de meia sombra e paciência, vamos aguardar. Assim que ela emitir novas folhas ou você levantar o vaso e perceber que estão apontando raizinhas ali nos furos de drenagem, é sinal já de enraizamento, você já pode passar para um vaso maior ou plantar no jardim, local definitivo aí, que a sua muda já vai estar enraizada, já vai estar pega, já vai estar pronta aí para ir para o sol pleno e se desenvolver. Lembrando sempre que
Tirou da meia sombra para plantar sol pleno, faça adaptação antes, né? Antes de fazer o plantio no local definitivo, adapte. Vai colocando a sol pleno pouco a pouco para a planta não queimar. E aí, assim que elas estiverem enraizadas, eu atualizo para vocês. Muito obrigada a você que me acompanhou até aqui. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Lembrando que todos os dias, às 18 horas, tem vídeo novo no canal e eu espero sempre contar com a sua presença. Até o próximo vídeo.